da Escola Estácio de Sá, presidente Paulo Matos, toda a rapaziada que aqui me convidaram, tá bom? Quero agradecer do fundo do coração. Vamos que vamos! Lá vem meu boi urrando, subindo vaquejador. Lá vem meu boi urrando, subindo vaquejador. Deu um urro na porteira, seu vaqueiro se espantou. Rogado da fazenda, com isso se levantou. Finalmente chegou! Comunidade Estaciana! Mostra!
precisamos de vocês hoje mais do que nunca. Tem que passar o recado incontestável de quem é Estácio de Sá, quem é esse Leão. Vamos com tudo, vamos com garra. O Leão ferido em sua honra torna-se muito mais assustador. Estamos feridos sim, porém, mais vivos do que nunca. Vamos nós, Estácio de Sá, pra cima dele! Estácio é o meu amor, Estácio é minha paixão, Estácio mora no meu coração. Estácio é o meu amor, Estácio é minha paixão, Estácio mora no meu coração. Aqui! Pode ser melhor! Aqui! Tem que ter muito respeito pela nossa escola! É a primeira escola de samba do Brasil! Tô mentindo! E se não der satisfeito, já sabe, né? Reclamo! Bobô! Chega eles! Chega todo mundo! Bobô! Thank you.
Nordeste brasileiro, em Caxias e no Mar. Vamos! É os amigos do Nordeste, vamos lá, vamos lá. E eu chegar e imaginar uma ciranda. Olha de Maria!